Oi, gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu quero compartilhar com vocês uma receita de molho de iogurte para salada que eu uso muito, rapidinho de fazer e que fica uma delícia. Aliás, esse molho, além de usar para temperar saladas, você pode também usar para passar em um franguinho antes de assar, passar em espetinho de carne e até mesmo comer com algum salgadinho low carb. Ou usar em outras receitas, como a receita do próximo vídeo que eu vou trazer aqui para o canal. Uma receita deliciosa e que nós vamos usar esse molho de iogurte. Então fiquem comigo para vocês aprenderem esse molho delícia e fiquem atentos para não perderem o próximo vídeo aqui do canal. Então vamos para a receita de hoje. Eu vou começar colocando aqui no liquidificador um pote de 170 gramas de iogurte natural. Eu estou usando aqui o iogurte natural integral, mas você pode usar o desnatado também. Vou colocar meia xícara de azeite, uma colher de sopa de orégano. Uma colher de sopa de salsinha picada e uma pontinha da colher de café de sal. E agora é só bater tudo por 2 minutos. Enquanto eu bato o nosso molho aqui, eu quero te convidar a conhecer o e-book com 500 receitas low carb para quem quer emagrecer e para quem tem diabetes. Um e-book completo. Com receitas para o café da manhã, almoço, lanche, jantar e sobremesa. Para mais informações, eu vou deixar o link aqui abaixo na descrição do vídeo. E tá pronto! É só isso, um molho delicioso para usar em saladas e muitas outras receitas. Inclusive, como eu falei, eu vou estar trazendo aqui no canal várias receitas com esse molho que ficam deliciosas. E, gente, uma dica: vocês podem fazer esse molho em maior quantidade se vocês forem usar em outras receitas. É só colocar em um pote, preferencialmente de vidro e com tampa, e levar para a geladeira, que ele dura até 15 dias. Muito bom, né? Eu espero que vocês tenham gostado dessa receita. Se você já gostou, deixa um joinha aí para mim que me ajuda muito. Se inscreve no canal para você não perder mais nenhuma receita como essa. Toda semana eu trago receitas aqui para o canal, saudáveis, low carb e para quem tem diabetes. Muito, muito obrigada por ter ficado até aqui. Um beijão e até o próximo vídeo.